Casa é sua. Um toque a mais. Pois é, já estamos aqui, dadas nossas vinhetas, nossas honras com a nossa convidada do dia. Boa tarde, Ana, seja bem-vinda. Boa tarde, Tati, obrigada. Bom, e hoje a gente vai falar sobre um negócio chique, que eu até vou até me arriscar a falar de novo esse nome, você me corrija, viu? Boiserie. O que é boiserie? É isso mesmo, vamos rotar. Acertei. Acertou. Boiserie é um elemento decorativo que teve origem na França, né? Claro, o nome é francês. E são molduras que a gente coloca na parede. Eu trouxe alguns exemplos para a gente ver aqui no programa hoje e como se faz. Pois é, inclusive, só te interrompendo, nós temos uma primeira imagem que exemplifica numa sala de jantar. Tá aí a primeira imagem. Pelo nome, às vezes, a gente não sabe, né, Ana? Uhum. Essas são as boiseries. Elas podem ser feitas de vários materiais. Originalmente, elas eram feitas de madeira. Esse exemplo, no corredor de um consultório, eu faço geralmente de gesso. Então, eu conto com a mão de obra de um gesseiro. E é caro? Não. A pergunta que não quer calar, né? Do pobre. É, na verdade, é cobrado por metro, né? Linear, porque são várias linhas, né? Então, isso é contado por metro. E a mão de obra é uma mão de obra que precisa ser muito cuidadosa, porque exige divisão dos espaços, não é tão simples assim. E vou mostrar nos exemplos que tem que ter uma relação com o espaço, seja com o mobiliário, tem algumas coisas que interferem na distribuição. Pois é, vamos começar então com o nosso primeiro exemplo, que é uma obra que você fez em um consultório. Isso, é um consultório médico. Vocês vão ver aí como ele estava. Ah lá, ele tinha essa pintura lisa, né, nas paredes, na cor marrom, meio rosado. Uhum. E aí vocês podem acompanhar a marcação dessas boiseries, né? Olha lá, o gesseiro trabalhando, fazendo a marcação retinha e toda milimetricamente calculada para não ficar uma coisa desconexa. Aí elas já começam a aparecer quando elas são coladas na parede. Então, eu acompanhei aí o desenho dessa janela em volta. Vocês podem reparar que tem o ar-condicionado. Então, o recorte de um lado eu fiz do outro também. Para acompanhar. Para acompanhar. E olha como essa sala ficou. Nossa, né? Que lindo. Mudou bastante através das boiseries, que era um desejo da cliente, e também da cor, né? Que agora está um azul marinho aí. Só a cor já revitaliza bastante, né? Já. Só a cor já dá outro ar. Uma cor escura, né, de fundo. Então, a marcenaria e os móveis, que não mudaram nada, e os objetos decorativos, eles apareceram muito mais com essa cor escura no fundo. Sim, depois toda a decoração por cima, a madeira, as cores, pensando no azul de fundo. Isso. Tudo se conversando. Isso, é muito importante, tá tudo alinhado, né? Isso daí você trouxe no exemplo de um consultório. Uhum. Vale para escritório? Vale para casa? Vale. Ou é só para ambientes comerciais? Vale, Tati. Vale para quarto de bebê, ambientes residenciais no geral, salas, copas, às vezes até lavabos, de repente. Cabe em lojas, eu vou mostrar um exemplo também. Ainda sobre essa obra, nós temos imagens da obra pronta. Olha lá. Que lindo que fica. É um elemento clássico, né? O que eu acho importante das boiseries, a gente sempre ressaltar, que ele tem que estar alinhado. Por exemplo, a gente tem essa poltrona com esse acabamento Capitone, que são esses botões, essa poltrona laranja no vídeo. Isso é um elemento clássico, né? Ela é torneada, ela é robusta, então tem muito a ver com as boiseries. Então, se conversam, se complementam. Tem essa relação, porque tem alguns estilos de mobiliário e também de acabamento que não tem muito a ver com as boiseries. E é importante a gente dosar isso. Nós temos mais um insert da mesma obra com outras imagens. Aí a sala de atendimento, né? Vocês podem ver a maca e a boiserie acompanhando. Então não basta, eu acho bonito o boiserie, vou colocar na minha sala de jantar. Não, primeiro eu preciso ver o que eu tenho de mobília. Na verdade, às vezes você pode estar passando por uma reforma mesmo e o estilo mais clássico te agrada bastante. A boiserie é um elemento que agrada bastante as pessoas. Sim. Bastante gente me pede, às vezes no quartinho de bebê que a gente vai ver, loja. É um elemento clássico. Então, tem algumas coisas na arquitetura de interiores que não
se dão muito bem com as boazerris. Por exemplo, elementos ripados, elementos industriais, briga. São estilos que brigam, né? Entendi. Vamos pro exemplo do quarto do bebê, que nós temos também as mais... Ah lá. Ah lá. Esse Ai, já é um príncipe. É verdade. Nossa, já nasceu príncipe. Ele tá pra nascer, esse bebê. E é um quarto de bebê mais clássico, a mãe quis isso. Então, vocês reparam que tem uns móveis, né, mais curvos, com molduras, a pintura, são móveis laqueados. Então, tem todo esse cuidado. Arandelas são elementos de iluminação de parede que combinam muito bem com as boazerris também. A cortina de tecido... a poltrona. Eu queria falar de novo a poltrona fazendo diferença na composição. Isso, a poltrona tem o capitonê. Então, todos esses elementos aí, eles alinham para que fique dentro da proposta clássica. E não um clássico carregado, né? Vocês podem ver que é um clássico com uma pegada contemporânea, uma pegada mais limpa, mas as escolhas corretas de tudo que está compondo o ambiente. Uhum. Bom, e agora a gente tem exemplos da loja Belay, que também vira e mexe a gente traz aqui, porque cada canto da loja é importante a gente falar. Aí já é a Belay. Isso, é um projeto super especial. Vocês podem ver as boazerris naquela parte da espera dos provadores. E aí, nas boazerris desses pilares que eu criei dentro da loja, um deles eu espelhei, né? E as boazerris, elas podem estar... em formatos retangulares, pegando do forro ao piso. Elas podem ser divididas ao meio ou acompanhar o formato do cômodo, como era lá no consultório médico. Ou até mesmo, como apareceram em alguns exemplos, acompanhar os móveis que estão embaixo dessas boazerris. Olha aí que lindo. Eu espelhei o miolo dessa boazerri. Então, ela ficou como se fosse uma moldura ali do espelho. Ô Ana, a gente está recebendo aqui uma mensagem na nossa live no Facebook da Mariana Silva dos Santos, dizendo que tá tudo muito lindo. E de fato, né? Cada exemplo que você trouxe, quartinho de bebê, loja, consultório, não, consultório. Todos os cantos muito bem pensados e eu concordo com a Mariana, tá tudo muito lindo mesmo. As boazerris, essa carinha mais clássica, eu sei que encanta bastante as pessoas, mas é o que eu sempre falo. Se é para entrar nesse estilo, que a gente entre de uma maneira contemporânea, por mais que seja um estilo clássico, para não ficar uma coisa, uma viagem assim, fora de contexto, né? Mas as escolhas precisam ser acertadas para passar essa harmonia estética mesmo. Antes da gente ir para a última imagem, que também é lá da Belay, uma dúvida. Eu quero fazer, por exemplo, o quartinho do bebê com as boazerris nesse estilo mais clássico. Todo o restante da casa precisa ter essa mesma linha? Falar essa mesma linguagem? Olha, eu costumo falar que como o corpo do ser humano, a casa também é considerar assim, um organismo que precisa estar alinhado. Como a nossa cor do cabelo, com a dos olhos, com o tom da pele, nem todos os tons de cabelo ficam bons na gente e por aí vai. Né? Claro que existem exceções aí que dá tudo certo. Mas em relação a isso, quarto de bebê eu acho uma situação muito específica. Os pais, as mães, eles sonham, né, com alguma coisa para aquela criança que está chegando e às vezes é clássico e a casa não necessariamente está nesse estilo. Mas no caso da loja, Belay é uma loja que tem essa pegada clássica através da arquitetura de interiores, mas tem um toque abrasileirado contemporâneo que dá esse resultado. Então vamos ver como é que fica? Vamos. A gente tem aí imagens da Belay. Olha lá. Até mesmo o tipo de produto que eles comercializam, né? As peças de lá são peças mais clássicas, né? O próprio consumidor que vai à Belay tem mais esse estilo. Eu acho que em relação à loja Belay, e a loja traduz isso, e eu como arquiteta tento traduzir nos meus espaços, é o seguinte, a arquitetura ela fala de um tempo, mas ela pretende ser atemporal. Então daqui 3 ou 4 anos essa loja pode passar por alguma reforma de pintura ou qualquer coisa do tipo, de manutenção mesmo, que o comércio exige, mas que seja atemporal. E as roupas da Belay, as escolhas que estão ali dentro, são de roupas atemporais. Eu, por exemplo, estou de Belay aqui agora, com muito prazer, e eu acho que é isso. É um vestido que daqui 3 ou 4 ou 5 anos
vou mudar minhas fases, eu só não posso mudar meu corpo, mas é... Vai mudar a idade, mas o estilo é esse. Mas isso perdura. É verdade. E tanto nas escolhas das roupas, da loja, quanto do espaço, como vocês viram, eu acho que passa essa atemporalidade. Sim, é verdade. Ana, obrigada, viu? Adorei conhecer um pouco mais das boazerias. Chique demais. Quem sabe um dia eu não coloco no cantinho da minha casa. Obrigada, Ana. Quarta que vem te espero aqui, viu? Obrigada, Tati.